é mais que o nome do Senhor. Olha os filhos. De buscar a Deus e dizer não ao mal. É tempo de se humilhar e viver o sobrenatural. É tempo de deixar o mundo, deixar de ser homem carnal, viver em Deus as promessas de homem espiritual. Ó Deus dos deuses, Deus do céu, o Deus que tudo vê, o Deus que tudo pode, presente em todo lugar. Alfa, Ômega, Ele é o princípio e fim.